De Paranaguá, Paraná, no bairro da Vila Ruth. Nós temos um bairro, uma comunidade carente, próximo ao porto, Rossio, onde tem uma aglomeração grande de pessoas. Quando o porto está com uma condição boa, onde tem bastante trabalho, os pais, esses nossos alunos, têm um pouco mais de rendimento. Quando o porto dá uma parada, a cidade praticamente para e esses pais também têm pouco rendimento. Então, todo esse problema econômico reflete nas nossas crianças, na parte emotiva, na parte da violência, da necessidade. Então, esses alunos vêm com todas essas características para a nossa escola. Ele foi criado em 2005 e foi criado para resolver um problema. A primeira parte do projeto foi diminuir um pouquinho a violência dentro da escola. Nós tínhamos 6 brigas por período dentro da escola e brigas, não é aquela briga tá me olhando porque não, é briga mesmo de se agarrar, de sangue, meninas pegando pelo cabelo e a aprendizagem também estava um caos. O Colégio Bento Moraes da Rocha Neto, antes, ele era um colégio problemático. Era muita violência, ele era um colégio até, de certa forma, discriminado por esse tipo de situação. O aluno não sabia o que era ficar em sala de aula, não sabia o que era estudar, não sabia o que era chegar no horário determinado para as aulas, porque ele estava acostumado a chegar às 8 horas da manhã e poder entrar na escola, não usar o uniforme, que nós não tínhamos uma referência do aluno, ele faltava muito. Os alunos fizeram as novas regras, complementaram as que nós já tínhamos colocado, fizeram outras, né, arrumaram algumas coisas. Então, ficou bem aberto, assim, no começo, os professores e os alunos dialogando sempre para ver o melhor caminho para seguir, né? Nós temos, inclusive, a ata que mostra essa lei sendo aceita por eles, sendo criada por eles. Então, a partir do momento que eles montaram a lei, eles têm que cumprir. Ano também, né? Porque eu quero ser alguém na vida, né? Quando eu cresci, né? Quero melhorar, eu quero. Pô, é ruim ficar sem trabalho. Eu vejo assim, as pessoas aí que querem arrumar trabalho, mas não conseguem. Então, eu quero ser isso, quero conseguir meu trabalho. O aluno inicia o ano com 300 pesos. Então, só que além dos 300 pensos, o que ele vai ganhar mais? A cada bimestre, fecha o bimestre, é feito o conselho de classe e logo em seguida o conselho de classe é feito o shopping, o primeiro shopping, no primeiro semestre. Nesse primeiro shopping, o aluno, quando os pais vêm buscar o aluno recebe o boletim e quando ele assina o boletim, ele recebe o boletim e os passaportes. O que são os passaportes? São 6 passaportes cor-de-rosa, que ele só serve para as lojas pedagógicas. 2 passaportes amarelos, que são os passaportes que servem para a danceteria. E tem o passaporte verde, que serve para a lanchonete. Eu acho assim, muito gratificante pelo fato deles se preocuparem em perder ou ganhar os bentos. Porque bentos é uma forma para eles de dinheiro. Ele já entra ganhando. Sabe o salário que ele tem, só que ele tem descontos. Se ele faltar à escola, ele é descontado. Se ele vir chegar à escola sem uniforme, ele é descontado. Se ele responder mal a um professor, ele tem um desconto
leve, que nós chamamos. Se ele tiver uma agressão maior, não a chegar aos extremos de, vamos dizer assim, da agressão física, ele tem uma advertência média. E se for um caso de agressão física, a advertência é grave, perde todos os bentos que ele tem e os pais têm que vir à escola, tem que ser dada uma postura diferente. Então, ele tem todas essas fases da advertência. E o pedagógico? O nosso aluno, ele tem, são 8 disciplinas e ele tem que ter pelo menos a média em todas as disciplinas. Cada disciplina que ele não tem a média, ele vai perdendo bentos. É um projeto que está facilitando muito o nosso trabalho em sala de aula, porque essa valorização do aluno, ele se percebe valorizado e ele dá esse retorno no momento em que ele chega na escola, no momento correto, que ele chega uniformizado, que ele está se preocupando em trazer as tarefas de casa prontas, se preocupa em que o professor passe visto no caderno dele para mostrar que fez a tarefa. Por quê? Porque ele sabe que de algum momento ele vai estar sendo não premiado, mas reconhecido. A sala de aula, eles ficam assim, veja bem, você vai perder bentos, olha, não levanta. Nós, professores, às vezes nem lembramos, nem tocamos no assunto, mas você nota que um cuida do outro. Então, a disciplina, sim, muda muito. Com o tempo, nós percebemos que eles acabavam esquecendo dos bentos. Eles se comportavam mesmo em sala, porque virou uma rotina para eles. Eles se acostumaram com aquilo. Então, bem no comecinho, eles pensavam no lucro. Mas depois foi ficando... A questão lucro não apareceu tanto. Apareceu mesmo um policial, o outro, porque estava fazendo errado, porque queria que o colega fizesse o certo. Então, foi surpreendente mesmo a evolução do projeto já no primeiro ano. Cada vez que vai estudando, vai ganhando mais nota, vai ganhando mais perto. Tudo para ficar esperto, para o meu futuro ficar melhor, né? Nós temos a loja da educação física, onde ele vai passar por diversos circuitos, e são circuitos que eles adoram, que eles gostam de ter desafios. Nós temos depois a loja da matemática, que tem o ludo da matemática. Temos na sala 4, nós temos a danceteria, que é uma coisa que os alunos amam. Depois nós temos a sala da língua inglesa, que é o Gateway, que eles estão fazendo diversos jogos. Temos a sala do português, que é o soletrando, que é uma coisa que as crianças viviam pedindo, daí português bolou bem esse trabalho e está fazendo soletrando. Na sala de história e de geografia, está sendo feita uma viagem pelo mundo, onde ele tem que conhecer diversas curiosidades, que o objetivo maior é ele visualizar os continentes, ele poder identificar os continentes e conhecer a parte histórica também. E a sala da ciência, ela está trabalhando com o Show do Bentão. É como se fosse o Show do Milhão. Então, esse Show do Bentão é uma coisa assim que eles estão... esperando para acontecer, para ver se é certo. Eles sempre dizem, nós só que nós não vamos levar uma mala de ouro, nós vamos levar os bentos, né, os nossos bentos do Show do Bentão. Eu já participei do soletrando lá, era pra mim ter ido pro Caldeirão do Hulk lá. Eu participei também lá de geografia lá também e do Show do Bentão. F-O C-I M-H-O N-H-O. A palavra está correta. E o projeto veio de encontro, assim, a gente valorizar a aprendizagem do aluno dentro da escola. E, assim, chamando o pai e a mãe para a responsabilidade deles também, dentro do estudo dos seus filhos. Mostrando para as crianças que estudar não é uma obrigação. É uma necessidade. O objetivo do projeto é que os pais paguem com esse consumismo e preocupem-se com a educação do seu filho, onde ele vai perceber que aquela nota que ele tem, um 8, um 9, um 10, não é para ele poder ter bentos, mas dizer que ele vai ter condições, ele vai poder ir para o ensino médio bom, onde ele vai poder fazer um vestibular, ele sabe o que é que ele está aprendendo. Porque o nosso projeto, ele pega muita parte de educação fiscal, então ensina a criança a lidar com vários tipos de coisa, vários valores. E a gente
tem isso em sala de aula. E eles estão ficando bem críticos mesmo. Então, a cidadania dele é mais participativa dentro da escola. E na comunidade dele, ele viu que ele pode fazer muita coisa, que ele pode mudar muita coisa. Tem alunos nossos que já estão ajudando aí na Associação de Moradores. E alunos que eram alunos problemas, que ninguém queria por perto. O índice de violência, tanto dentro do colégio quanto nas imediações da escola, eles caíram bastante. Isso resultou na melhoria do ensino, os próprios alunos estão absorvendo mais o projeto e é um bem que resulta para todo mundo. O que eu vejo diferente hoje no Bento, hoje, é a imagem da escola. A imagem da escola mudou completamente, né? A imagem que a escola tinha alguns anos atrás era de uma escola violenta, uma escola, como os alunos diziam, uma escola acabada, eles não gostavam da escola. Hoje em dia eles têm orgulho de falar o nome da escola. Onde eles vão, eles citam o nome da escola, né? E entre nós professores também, você vê, você está fora, você cita o nome da escola, a recepção é outra. Que você trabalha com um aluno, que você mostra alguma coisa e ele te responde, aí para mim que está a grande gratificação, que é esse retorno do aluno. Nós também temos que melhorar a qualidade profissional, porque a escola está crescendo e está, né, além dos muros da escola já. A Escola Bento Munhoz da Rocha Neto hoje é uma escola que procura, acima de tudo, acho que lidar com o social do aluno, né? Se aproximar do aluno para entender os problemas do aluno e tentar melhorar o aluno. Né? Tentar melhorar, acho que, todo o nosso convívio, toda a escola. E eu acredito que estamos conseguindo. Todo profissional tem que fazer aquilo que gosta. E eu amo trabalhar com educação. Então, quando tudo de educação que acontece, eu estou lendo, estou no meio. Porque tudo que eu faço, tudo que eu tento realizar é por prazer. Eu acho que para você ser um bom profissional, para você ver as coisas acontecendo, ser assim, às vezes dizer assim, você é muito louca. Eu penso, eu sou louca assim, eu sou louca pela vida, eu sou louca pela educação, eu sou louca pelo aquilo que eu faço e sou feliz. O sonho de se sonhar juntos é uma realidade. Esse é o nosso objetivo. Vamos sempre sonhar juntos e transformar essa realidade. Quantos pesos ela vai me dar? Porque até agora não deu nenhum.